E o levando ela pra passear. Agora essa história aqui eu não sei. Essa casa. Meu Deus do céu. Mas tá tudo aqui. Como é que esse livro é tão fino? Como é que a avó achava que era grosso na época? É. Esse aqui também. Eu vou levando, ó. Vou levando uma pessoa aí, ó. É. Levando um rico. Cadeirinha. É, naquele tempo o rico era bem rico, só tinha ouro, né? Essa história eu sabia, não sei mais o que é. Isso aqui é na fazenda, né? Isso aqui é na fazenda. Estão trabalhando na fazenda. Ó, as casinhas dele. Ó, isso aqui é o engenho de açúcar. É, engenho de açúcar. Ah, açúcar com dois S ainda. Hã? Açúcar com dois S, era escrita antiga ainda. É escrito como? É, a escrita era antiga, tá? Açúcar com dois S. Esse aqui estão tudo trabalhando, ó. Na lavoura. Negros fugindo com colar de ferro. Ah, estão fugindo? É. Ah, eles fugiu, mas depois quando eles pegavam ele, eles botavam colar de ferro. Negros fugindo com colar de ferro. Ele já era fugido. Agora não estou mais, já tem colar de ferro, né? Isso aqui é uma cidade, né? Cidade do Rio de Janeiro. A primeira lavoura que veio para o Brasil foi café e cana. Essa aqui é uma igreja.